About 30 years ago, Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, haha? No, Steve. The other kind of funny. E aí, pessoal, beleza? Estando aqui hoje mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje um vídeo um pouco diferente aqui pra vocês, um jogo que eu zerei há algum tempo, né? É o Call of Juarez Gunslinger. Eu tô jogando ele aqui no modo de jogo novo, jogo mais, né? Algo assim. E que eu já começo com as armas que eu tinha anteriormente. E esse jogo aqui pode ser que vire série no canal, né? Vai depender de vocês aí. Então vamos aqui só um pouquinho. Falar. Bem, falou, senhor. Falou também, já recarrega aqui o gameplay e corre. A espingarda é a melhor arma desse jogo, na minha opinião. Não sei, apesar de ser espingarda, ela vai longe pra caralho o tiro. É rifle, né? Então já vamos aqui. E esse jogo é muito bom, ele é totalmente falou, senhor. Falou, outro senhor. Você eu errei, mas você toma na bunda. Ele é totalmente faroeste, né? Nossa, eu curto muito jogo assim, velho. Falou pra você ali. Ali. Lá. Olha o cego. Olha o cego. Putz, grilo. Muito seguido, né? Pronto. Foi todo mundo aqui no gameplay, velho. E, nossa, eu curto muito jogo assim, como eu tava falando, né? Eu lembro que eu fui querer jogar esse jogo quando, antes de eu dar um semi-upgrade no meu PC e não rodou, né, obviamente. Aí eu consegui, não, velho. Esse jogo é muito bom. Se vocês não quiserem série, eu vou decidir o que fazer, né? Provavelmente se vocês não quiserem, eu não vou trazer, né? Vai depender de vocês. Então desde já deixe no comentário se você quer que eu continue ou não. Vamos aqui dar uma agachadela. Eu só tenho uma bala de rifle, hein? Vamos usar com consciência. Falou. Trocou. Falou. Trocou. Falou. E dá um recarrego aqui. Já mata a galinha ali. Errei, beleza. Falou pra tu. Esse jogo dá pra você quebrar as coisas do cenário. Você vai ganhando pontos. Falou. E a história desse jogo é o seguinte: ele tá contando uma história num bar, né? Sobre as aventuras dele, e você está vivenciando essas aventuras. Vou dar uma desviada aqui, já trocar e pê. Opa! Quem é você? Opa, eu errei? Sem problema. Pronto, agora acertei. Vamos demorou pra cair ali, eu meio que. Valeu, what the fuck, né? Vamos subir aqui e ver o que esse cara tinha pra Por enquanto. Você não tinha nada, senhor? Pô, você não tinha nada. Eita! Ixi, tô com dupla. Falou. Vamos cair aqui, vai. Olha lá. Meninão. Olha o sangue voando, velho. Eita, pega! Opa, deitou. Bota a cara. Falou. Ixi, velho, eu tô meio perdido. Eu vou meio rushando assim, porque eu nem sei o que eu tô fazendo, beleza? Vamos explodir aqui. Vamos dar uma volta pra lá? Tentar explorar aqui o cenário. Eu ouvi uma voz na minha. Tá em PT o game. Boa, velho. Nossa, errei. Lá em cima. Alô? Beleza, dá um reload maroto aqui. Vamos correr aqui pela costa.
Ver o que tem. Ó. Morreu. Encontre Billy the Kid. Tá, beleza, tá contando que ele acabou com os capangas, né? Olha, bonito o jogo, hein? E vamos lá. And like that, I was inside. None the worse for wear. Olha lá, ó. Ah, seu amigo. Até esqueci disso. Tem alguma coisa aqui? O jogo tem alguns segredos espalhados também, né? Eu não dá muita atenção pra isso, não, mas é sempre bom dar uma olhadinha, né? Nossa! Billy the Kid, fi. O bagulho é louco, hein? Billy looked at me and said. Ele olhou pra mim e disse, já tava na hora, amigo. Pega uma arma e vá pra janela. Opa! Opa, valeu aqui pelo gameplay. Let's go. Falou. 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 Bota a cara. Falou. Mais alguém? Falou. Ah, não. Ah, beleza. Isso aqui vai no gameplay aqui. Vixe Maria, velho. É muito gameplay. Mais alguém aqui? Olha aqui, ó. Você cuida aí, amigão. Beleza, então. Então o Charlie foi atingido. Não, Charlie! Seus putos! Morra. Alô, Harishare, Rare. Opa, upei. Quando eu vou matando os caras, tem uma barra de combo ali, ó. Canto superior esquerdo. Que vai enchendo, eu consigo fazer isso aqui, ó. Deixar os inimigos meio aqui em câmera lenta. Ó, recuar aqui, tô tomando muito dano. Bota o Karoshka. Putz, tô muito cego, velho. Vamos usar um item aqui. O que eu tenho aqui pra usar? Cadê o nego? Ali. Beleza. Ah, tem um cara aqui, mano. Agora que eu vi. Outro aqui. Olha lá. Eita! D. Putz, grila. Você viu que apareceu pra apertar D ali rapidão, né? Tá. Vamos correr aqui então. Quebrei, surpreendi, falou. Um, dois. Errei. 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 Deitou? Falou. Cadê você? Falou, fião. Tira os cavalos do estábulo. Vamos lá. Tô falando muito falou, né? Mas não consigo falar. O que é isso? O que é isso? Senhor, dá pra você parar? Bota a cara. Bota a cara, senhor. Vai botar? Tá bom, então. Vai matar eu, esse porra. Nossa, tô enroscado. Vai pra lá, pai. Tá, cheguei no estábulo, vamos subir aqui. E agora tem uma parte legal, hein? Prepare-se. Uhul! Pou, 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 pou. Uhul! Bom. Bom. Eu sou o pistoleiro, maluco. Olha lá atrás. Falou. Dá um reload aqui nas pistolas. Vou trocar pra espingarda que é melhor. Tipo, pra que dar reload então, né? Alô, indígena. Opa, parou todo mundo. Nossa, velho. É muito bom esse jogo, cara. Se fuder. Calma, que eu upei aqui, vamos ver. Não. Recarrega enquanto corre, seria interessante, hein? Beleza. Vamos voltar.
Ô, galinhada. Pei. Pei. Ló. Cheguei. Ih, foi lá que eu conheci o xerife Pat Garrett. Eu li que você enfrentou ele cara a cara. O Pat Garrett, pra quem não sabe, foi quem matou o Billy the Kid na vida real, né? Foi o xerife que matou o Billy the Kid. Porque se vocês não sabem, eles existiram realmente. Olha lá. Orgulhoso, bonitão, desajeitado. Pat Garrett. Lol. Agora vem um duelo, negado. Né, essa parte é muito da hora. You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure. Dizia que ele mostrou um dedo algum enquanto encarava o feito uma cobra cascavel. Vamos pro duelo então, hein? Olha lá. Eu tenho que mirar no cara. E minha mão tem que ficar perto do revólver ali também, ó. Olha lá, hein? Quando ele ameaçar, eu saco a bicha. O mouse fica estranho, cara. Difícil. Ei! No ombro! Falou, senhor. Ih, olha lá, tá voltando a história. Vamos lá. O cara vai estar aqui de novo. Ele vai dar uma paulada em mim, se eu não me engano. Pei. That's not Billy. That's not Billy. How did it end? And boy, that was just the beginning. Isso só foi o começo. Aí sim. Morto com honra, beleza? Bom, galera, então é isso. Eu vou terminar o vídeo por aqui. Se você gostou e quer que continue com esse jogo, deixa aí nos comentários, né? Se você gostou, deixa um joinha. Se possível, se inscreva também. Então é isso. Muito obrigado por todo mundo que assistiu até aqui. Um abraço a todos. Falou. Fui.